E aí, galera, chegamos aqui em Itanhaém. Vamos encontrar a galera lá no posto. Não deu uma tira de giro, eu tenho uma vergonha, gente, é sério. Agora ficaram ali. Isso aí, galera, chegamos, várias motocas aí, ó. Aí sim. Tamo junto, galera, é nóis.
isso aí, galera. Bora. Bora lá. Nossa, tá berrando, hein? Bora lá pro Belas Artes. Sai, galera. Rolezinho aqui em Itaém. Bora, bora. Hoje é sexta-feira. Falaram que tá tendo um festival de inverno. Acho que é na praia. A gente vai passar lá na frente. Espero que a minha bateria dê pra gravar tudo. Fazer um vídeo legalzinho aí. É isso aí. Que mais berra de Itaém do guia aí. Nossa, querido, quase bati em mim. Já caí em dois buracos. Fazer outro caminho, ia pela praia, mas eu não sei se pela praia ia dar acesso lá. Bom, não sei andar em Itaém ainda.
correndo aqui, ó. Não vê a guia, tombo feio. Ah, acho que a gente já veio pra cá. Caramba, tá aí, tá parecendo São Vicente, toda remendada. Ou com buraco. São Vicente tá fogo. São Vicente tem que olhar mais olhando pro chão do que pra frente. Então a gente tá vindo aqui no Belas Artes. Chegamos. Que é a pracinha. Ai, caramba. Eu tenho que espalhar. Espalhar as motocas. Agora é uma luta pra estacionar. Eu mesmo, bicho. Sou uma negação. Caramba, tem umas motos berrando bonito, hein? Caramba. Meu pai. Maravilhoso, tirando tiro. É, eu acho que não vai ter vaga pra mim. Ô, Renata, vai pôr aqui? Pior que dá pra colocar uma aqui, hein? Eu vou descer ela. Dá pra pôr aqui. Bom. Isso aí, galera. Deixa eu passar por aqui pra gravar pra vocês. Isso aí, feras do rolê. Cada um tá colocando num canto. Isso aí, estamos em Itanhaém. Top, top, top. Ah, o pessoal colocou ali também. Isso aí, galera. Tamo junto, é nóis.